Temos o ponente eh, Fábio dos Santos Coradine com a ponência Diálogos e Narrativas em la Red: La Expressão do Gênero em la Cibercultura. Fábio eh, estudia maestria no Programa de Estudos Pós-Graduados em Políticas Sociais em La Universidade Federal Fluminense, UF. É professor militar de la Marinha de Brasil. Funcionario público de las Fuerzas Armadas, miembro del Grupo de Pesquisa Texto Libre, Semiótica y Tecnología de la Facultad de Letras de la Universidad Federal de Minas, Gerais. Pesquisa sobre el género e identidad de género, cibercultura, tecnologías para educación en línea y cultura libre, y comunicación digital. Actualmente exerce las funciones de gerente del MUDO. E é coordenador da equipe de dados do grupo de pesquisa Texto Livre. fábio seja é bem-vindo. Fábio é, é meu um compass em Texto Livre. você bueno, terás 17 minutos, vale? Estou. Okay. É tuyo. Ok, Professora Elaine, como que vai ser conduzido os slides? Você pode fazer a apresentação. Eu dou a minha apresentação aqui, né? Isso, em compartilhar. Tá. Só um minutinho. Bom, estou a aparecer a tela. Já se é avançado. Eh, é, bem, bom, boa tarde a todos. Eh. É... Como a professora Elaine disse, nós somos amigos do Grupo Texto Livre. É, atualmente, eu, eu estou diretamente ligado ao Grupo de Pesquisa do Texto Livre da Federal de Minas, e atualmente é, mestrando também da Federal Rural do Rio de Janeiro, isso mais recente, né? Eu estava no, no mestrado de Políticas Sociais e migrei para o mestrado de Educação é, na Federal Rural do Rio de Janeiro. Ah, essa proposta, na verdade, se baseia numa questão que foi minha proposta de pesquisa. Ela começou a ser construída há cerca de, de um ano, e hoje, como, como se trata de uma, de uma questão muito singular em relação à nossa sociedade em rede, é, o meu campo ele está a todo, a todo momento presente para poder, pesquisar, para poder pesquisar e para poder analisar e compreender. Então eu trago diálogos narrativos na rede, a expressão do gênero na cibercultura. É, eu costumo atribuir o, o, uma, uma questão não como sumário, mas como um processo de itinerância, porque eu entendo que esses passos conceituais, e metodológicos e práticos que nós vamos dando no processo da pesquisa é um movimento de construção dessa sabedoria em busca de algo, de alguma implicância que ainda é, está a ser compreendida. Então, eu tracei uma itinerância para essa apresentação, que se perpassa pela cibercultura, pelo conceito do ciberespaço, pelo conceito do gênero, das narrativas e da rede, até que eu possa fechar esse corpo estrutural é, da minha pesquisa. O objetivo da minha pesquisa é analisar esses fenômenos que norteiam as relações do gênero, e quando eu digo gênero, ele vai para a questão muito mais além do masculino e do feminino. É uma, uma, uma tecelagem de vida. É, nessa proposta de pesquisa, eu busco entender como o fenômeno é, da comunidade LGBT é, se constitui como forma de comunicação no campo da cibercultura. E a proposta é essa: justamente navegar pelas, pelas interfaces digitais disponíveis, pelas pessoas que conduzem esse, esse escopo literal da comunidade em rede para poder entender como ele se apropria do discurso e do pertencimento perante a sociedade. E aí a gente perpassa um discurso muito importante, que é da cibercultura. A cibercultura, ela tem um pai, né, como a gente sempre diz, tem uma bíblia que, que demanda de um discurso decorrente de Pierre Lévy em 1999. Então Pierre Lévy em 1999 diz que a cibercultura é um conjunto de técnicas, materiais intelectuais que justamente vão formar essas questões é, das práticas e atitudes e pensamentos, e muitas vezes valores, no ciberespaço. Vamos guardar o ciberespaço, porque ele é um, um próximo passo da nossa itinerância, mas vamos guardar esse conceito do ciberespaço. E lá em 1999, fazendo um recorte temporal, porque toda vez que a gente apresenta o um conceito, a gente tem que pensar o que naquele momento acontecia. Então a gente saía de um momento de grande eclosão nos anos 80, que foi é, a, a, a Guerra Fria, que terminou em 86 com a, com a, com a queda do mundo de Berlim, e nesse, nesse percurso muitas coisas foram acontecendo perante a tecnologia, em especial o surgimento da internet, que naquele momento era para informatas, e pessoas que estivessem ligado à corrida armamentista e, e, e aos processos da defesa tanto da União Soviética como dos Estados Unidos, é, em, mil, em 1983 a gente tem o primeiro telefone da Motorola e em 85 a gente tem o Windows de linguagem programável. Dez anos depois, quando a gente chega nos anos 90, a gente tem em 95 a interface do Windows feita pela Microsoft de forma visual e não mais programação programacional e paralelo também a gente tem o desenvolvimento de outras coisas como é, o Palm Top como por exemplo os, os videogames o Mega Drive o, o Nintendo o Nintendo ele traz uma nova interface é, com a mudança de bits e o Mega Drive é, traz um novo mecanismo em relação à, à capacidade de memória de condução então a gente tem alguns movimentos perante essa tecnologia que era uma relação linear entre homem e máquina sem muitos processos subjetivos então a gente tinha uma relação que era muito muito esse conjunto de técnicas então como transcender esse conceito e atualizar ele nesse momento contemporâneo que a gente vive aqui no Brasil nós temos é, muita coisa é, muita coisa produtiva nessa área da cibercultura nós temos uma associação que se chama BCI, Associação Brasileira de Cibercultura. É, nós temos um GT dentro da, dentro da, da Associação Nacional de Pesquisadores de Pós-Graduação da ANPED. Temos vários autores importantes que discutem isso dentro do campo universitário e entre eles eu trago o discurso da professora de Edmeia Santos, é, André Lemos, Nelson Preto, enfim. Então a gente tem pessoas que estão pensando essa cibercultura numa relação muito mais ubíqua. E aí eu trago a pesquisadora de Meia Santos, que em 2014 ela atualiza esse conceito é, para o grupo de pesquisa dela, afirmando que essa cibercultura é a cultura contemporânea. Essa cultura contemporânea ela visa o quê? Estudar essa relação é, das pessoas com, com, com o ciberespaço, essa relação da cidade ciberespaço Então, de que forma que isso ocorre? Através da análise dos fenômenos dentro da cultura digital. Dentro dessa sociedade de rede, como diz Manuel Castros. Então, como que isso acontece? Então, essas são as indagações para quando qualquer pessoa tende ou deseja estudar a cibercultura. A cibercultura era, hoje ela, ela abre um leque para que a gente possa realmente entender os processos para além da relação do real com, com o virtual. É o virtual em potência em ato. Quando ele gera ato, ele gera ação, e isso promove mudanças sociais e mudanças pessoais. E aí chega o ciberespaço. E você me pergunta: Fábio, você falou de cibercultura e agora você fala de ciberespaço, porque são conceitos que vieram do Pierre Levy. Na verdade, esse conceito ele já existia desde 1984, a partir de uma ficção. É... E Pierre Levy define esse conceito é, como espaço de comunicação. Aberto pela intercomunicação mundial de computadores e de memórias de computadores. Então vejamos. Naquele momento, como eu disse, é um recorte temporal, naquele momento era uma relação homem-máquina. E ainda se tinha um discurso de que, olha, futuramente a máquina substitui o homem. Porém, com o passar do tempo, foi se entendendo que é, o homem é muito mais complexo e de uma inteligência móvel muito grande. Então, não existe como a, as duas, as duas rela essa relação. É não andar ubíqua, não ter ubiquidade, é impossível, porque a tecnologia ela desenvolve conforme o homem também se desenvolve e essa sociedade em rede se comunica. Então, o ciberespaço, com uma nova atualização da professora Edmé, em 2014, inclusive ela tem um livro chamado Pesquisa e Formação na Cibercultura, que trata sobre todos esses passos é, de atualização de conceitos relacionados a esse campo da cibercultura e do ciberespaço. É, então, a professora Edmei, ela traz o discurso de que o ciberespaço é um conjunto plural de espaços mediados por interfaces digitais. Então, quando a gente pensa em interfaces digitais, a gente sai um pouco do conceito de ferramenta, porque a ferramenta funciona-se como um processo de extensão é, das manipulações por trabalhos manuais. Então, quando a gente pensa em interface digital, a gente pensa em algo. Interface inter. Então, uma conexão de duas faces, de movimentos que se assemelham. Então, a gente chega em uma questão que cidade e espaço, cidade e cibercultura não andam desassociadas. E aí eu trago um exemplo que muitos professores já usam e talvez não tenham se ligado de que está fazendo, é que está dentro do campo da cibercultura. Quando você promove, principalmente pessoas da geografia, docentes da geografia, quando você promove esse discurso, Dentro da sala de aula, utilizando o Google Maps, você simplesmente não está usando a ferramenta. Você está usando uma interface uma interface capaz de produzir uma comunicação não unilateral, mas o bico entre você, aluno, e o espaço. E isso também funciona, por exemplo, nós estamos no Brasil. Em que momento eu consigo acessar a, o, Museu do, o Museu do Louvre na França, que não seja por meio. Da, da interface da educação online por cinema, educação museal. Então, hoje eu tenho acesso ao museu do Louvre pelo simples mecanismo de nós termos uma educação online mais avançada dentro do ciberespaço. E aí eu trago o gênero. E aí você tem a cibercultura, o ciberespaço. Então, a gente está falando de uma sociedade em rede unificada onde o, o, o real e o virtual eles não são diferentes. O virtual está no real como um ato e potência. É onde a gente ficciona e gera signos capazes de fazer com que essa, essa engrenagem se movimente. O que é a vida sem subjetivação? Então, o gênero, o gênero, eu trago um discurso do gênero é, que ainda vai ser mais apropriado no decorrer da minha pesquisa no mestrado, que vai ser direcionado para a comunidade LGBT, como eu já disse no início. Só que para essa pesquisa, como se trata de um projeto inicial que vai muito avançar e talvez no ano que vem eu já consiga trazer é, conclusões muito mais sólidas é, para apresentar para vocês. A ideia é entender como esse mecanismo do gênero, que o gênero instituído pela sociedade masculino e feminino. Então, na verdade, a gente fazer essa mistura, né, tudo junto e misturado. A verdade é essa. Então, é a gente pensar nesse queer, que é, é, é esse discurso dos problemas de gênero lá em 1990, quando a Butler é, traz isso para a sociedade de uma forma vaciladora e se torna um, um, uma morte é, dos discursos epistemológicos que an anteriormente eram cisnormatizados. Então, esse queer diferenciado na sociedade ele ganha socialmente forma e corpo, como diz uma importante professora aqui brasileira, Gostila Lopes Louro, que foi uma das primeiras a trazer o discurso da sexualidade na escola. Esses corpos na sociedade ganhando sentido vão passar por um movimento de resistências porque nós temos ainda um processo tradicional que eu não gosto muito de usar esse termo mas é um, é um processo cisnormativo de uma cultura branca europeia e muito bem fundamentada em, em uma, uma segregação social que, nos, que não nos permite a se, a se pertencer como corpos então a resistência, de acordo com o Foucault, ela tem que ser mutável. E o ciberespaço e a cibercultura trouxe essa potência para o discurso do gênero. E aí eu trago uma terceira, uma terceira questão, que é do professor André Lemos, da ufba da Universidade Federal da Bahia, que é quando ele discute a liberação do polo de emissão como uma das fases importantes da cibercultura. É quando você, como ativista, como um navegador, como um um cotidianista da navegação nesse espaço. Entende-se e tem-se pertencimento para o discurso. Ou seja, você tem a liberação desse polo sem censura, seja por bem, seja por mal, porque é você a interface e o espaço. E aí eu trago um questionamento do, em questão da propriedade da comunidade LGBT, do gênero e da raça, isso de uma forma generalizada, que se perpassa alguns conceitos que eu quero discutir no decorrer da minha pesquisa que são os processos da interseccionalidade, e aí eu não penso a interse interseccionalidade como um movimento de criar uma teoria é, identitária globalizada, não. Mas sim, eu, eu trago um conceito da, da Kreschel, que é uma das, das grandes filósofas da inter interseccionalidade de gênero, que ela diz que ser interseccional é levar em conta as múltiplas fontes de identidade. E a gente sabe... Que a intencionalidade ela pode ser estrutural, como nós temos o racismo estrutural, a discriminação de gênero estrutural, como ela pode ser política. O estrutural é o que está dentro da nossa sociedade, dentro da essência do que é o ser humano perante a, a validade da sua cultura e da sua população. Em contrapartida, eu trago a outra que muitas pessoas conhecem como alteridade, que é quando, e aí eu trago um discurso da professora Letícia, professora trans. Da Universidade Federal da Bahia, que lançou um livro chamado Transfeminismo, e que ela atribui um discurso muito importante para a Outridade, que é quando ela fala que não existe, e que exa exatamente não existe, pessoas que não possam e que não saibam viver em sociedade. Nascemos para ser seres sociais, somos seres sociais, seres que se relacionam, seres que se interconectam. Então, esse eu individual da autoridade, ele tem que se conectar a esse grupo que que vai permitir esse contato, que vai permitir essa relação com o outro, esse auto-reconhecimento. Então, é o respeito à diferença e às limitações do outro. E aí, em paralelo a isso, eu trago como a gente vai conectar todos esses conceitos com as interfaces. Porque justamente quando a gente discute cibercultura e ciberespaço, são essas pessoas que estão promovendo esses discursos que estão nas interfaces digitais. Facebook, Instagram, YouTube, qualquer outra é, rede que promova a colaboração, é, e não apenas o funil de conceitos e bolhas dentro da pós-verdade promovidas pelos algoritmos hoje que nos limitam, né? Essa grande, esse garfã, né? essa grande comunidade que vai limitando a nossa vida a pequenas bolhas e que nós vamos recebendo apenas informações do que nos interessam. Esses conceitos nos permitem entender em que lugar, em qual local nós vamos estar? O lugar, e pensando na geografia, o lugar, ele é uma parte do espaço geográfico onde vivemos. E o local é justamente essa porção. Então, quando a gente pensa em lugar e local de fala, e aqui no Brasil a gente tem um discurso do lugar de fala desenvolvido pela Jamila Ribeiro, que é muito importante que é no sentido de existência. Nós, como Comunidade LBT, como comunidade é, negritude, enfim, feminismo, nós precisamos existir. Fábio. Existe... Desculpa te interromper, mas falta... você só tem um minuto para encerrar a sua fala, tá? Ok, então vamos... vamos. Não posso falar da narrativa, mas enfim, resumindo: é, essas questões que envolvem o gênero e, e a minha pesquisa vão ser trabalhadas por meio de narrativas. Que é justamente a busca por esse discurso personalizado da pessoa, entendendo que o Michel Sertor diz que as narrativas vão além do sujeito invisível. Então, é esse sujeito que pratique em rede, essas redes colaborativas, que a rede, rede agente, interação, é troca social, através desses espaços virtualizados que vão justamente promover essa partilha dentro da minha pesquisa. É, e aí. Para que eu possa entender a rede para além de um processo narrativo, essas histórias vivenciadas entre o virtual e o real, elas precisam ser catalogadas, etnográficas, é, etnografadas. Ou seja, é, para além das vivências, nós precisamos entender como esses sujeitos se dão em rede, como esses sujeitos ganharam lugar e posição de fala na rede. É, para finalizar a minha fala. Eu deixo aqui uma preocupação muito grande que eu tenho. Ontem foi dia 28, dia do orgulho LGBT. É... E ainda nós somos o país que mais mata transexuais no mundo. E hoje nós, aqui no Brasil, estamos vivendo um movimento muito interessante de pessoas trans ocupando espaços. Então, que a gente possa lutar não pela aceitação, mas que a gente possa todos os dias levantar e saber que nós pertencemos a uma sociedade que saiba nos respeitar. Então. Eu espero que ano que vem eu possa voltar e trazer coisas muito mais consolidadas a respeito dessa pesquisa que eu vou estar é, executando no meu mestrado. Essas são as minhas referências, e eu estou aberto para perguntas, argumentações e o que precisar, professora Elaine. Ok, vale. Vou dizer eh, um um comentário que de Norma Lucia, no canal de Telegram. Uh, buenos días. Obrigada eh, por a oportunidade de reflexionar sobre a comunicação no ciberespacio e invitar a que procuremos não ser sé, unidirecional. O diálogo, sem dúvida, é importante. Abriremos de encontrar as formas para potencializá-lo. Você eh, compreendeu, Fábio? O que é que eu traduza para você? Você pode traduzir para <laughs> mim? <mí>? Claro. <laughs> É, ela diz o seguinte: ela te agradece pela oportunidade de, de, de nos fazer refletir sobre a comunicação no ciberespaço e convida, né, e nos convidar que procuremos não sermos unidirecionais, né, não sermos o que, você tá, o que você disse aí na tua fala. É o diálogo sem dúvida é importante. É, nós possamos encontrar as formas para potencializar esse essa sua fala, né? E eu até fiz uma pergunta lá no grupo: como é que você vê o discurso de ódio nas plataformas de redes sociais? Porque nós sabemos que são é, canais para isso, né? Sim. Como que o movimento LGBTQIA vê tudo isso? Então, professora, é, recentemente, que era uma das minhas falas finais na, na, nas considerações, é, o Facebook ele lançou uma promoção. Pra vocês terem ideia quando eu falo da questão da potencialidade para o bem e para o mal das interfaces digitais. O Facebook lançou uma promoção, né, visual que você fazia uma hashtag, orgulho de ser LGBT, orgulho de pertencer, enfim. E aí eu falei, vou entrar para ver o que está que acontecendo, por quê? Está muito atualizado isso. Então vamos ver o que, que as pessoas estão falando. E os diálogos de ódio começavam é, do início ao fim. Um deles me disse ah, o seguinte: é, não é orgulho ser LGBT, não é orgulho ser negro, não é orgulho ser mulher. Orgulho se vem de méritos. E aí eu trago uma questão muito importante, porque quando, quando a gente tem pessoas que abrem esse discurso em sociedade sobre a meritocracia, você funila. E aí você continua com a sociedade realmente capitalizada e elitizada. Isso não seria diferente, porque quando você funila, você esquece esses grupos que a gente diz como minoria, mas são grupos de grande potência, mas que vivem na subocutação da sociedade. Então, quando eu penso que, que estar no cyber é muito importante para essa comunidade, é justamente porque é através dela que nós vamos ter voz. Porque se você pensar que o casamento gay no Brasil foi aprovado há menos de 10 anos... A união estável, o casamento não, a união estável foi aprovada por causa de problemas de direitos e deveres. Então a gente tem ainda algo muito latente, muito novo a ser, a ser percorrido no Brasil. Se você pensar que o Brasil ainda mata transexuais queimados, como aconteceu em Recife, vivos, uma transexual foi queimada em Recife semana passada, viva no Brasil. Um aluno que solicitou a professora para fazer um discurso sobre a comunidade LGBT, o aluno tinha 10 anos, foi apedrejado pelos seus colegas em rede. Então, a gente tem muito movimento para fazer. Então, quando eu falo assim que o meu sonho é que cada um que queira discutir as questões de gênero em rede tenham voz e transformem seus discursos, artigos, dissertações, o que for, em instrumentos públicos, é o que a gente precisa. A gente precisa dar voz a essas comunidades. E não adianta a gente ter pessoas filósofas, lindas, maravilhosas, eu admiro muito a Djamila, falando de lugar de fala, se a gente não traz essas pessoas para aí falar. Então, o que ela está fazendo, por exemplo, ela traz a professora Letícia Nascimento, transexual, professora universitária da, da Universidade de Piauí, para falar, é isso que a gente precisa. E a gente precisa que, nós, que a gente leia isso aqui. A gente não precisa ler Harry Potter o tempo inteiro, mas a gente precisa ir atrás dessas pessoas que estão fazendo a diferença. Sim, sí, sim. Sí. Bueno, uh, te invito, te convido a continuar o debate lá no nosso canal, no Telegram. Há alguns comentários para você lá sobre a sua apresentação. Ah, que ótimo. Então, agrade agradeço em nome da do, ev do evento, do El Chat por tua presença. Então, até pronto, Fábio. Muito obrigado, Elaine.